Quem não sabe, a mamãe aqui vai ensinar a descascar um alho de forma fácil. Você coloca na água, deixa uns 10 a 15 minutos, pega a faca, o alho e começa a descascar. Olha, gente, a casca sai muito fácil e não fica o cheiro de alho na mão, tá? Porque fica o cheiro de alho quando a gente descasca com a unha ou você descasca com a faca e a casca tá mais difícil para sair. E você descascando, você pega a faca e tira essa pontinha para quando você socar não ficar nada escuro no seu tempero, tá? Eu gosto de usar alho e sal. Eu não gosto de usar tempero pronto porque eu acho que não dá gosto na comida. Então, gente, é isso, uma forma fácil de descascar o alho. É você botar na água, deixar um tempinho e depois, ó, tranquilamente, tá? Faquinha, não fica cheiro. E outra coisa, se ficar cheiro na sua mão, é só você lavar a mão com vinagre, tá bom? Espero ter ajudado. Beijos!